Da Thaís Matsura, que ela tem um canal com a filha dela, e nós achamos muito divertido. Achamos tão divertido que essa é a segunda vez que a gente grava o desafio. É, da primeira vez que nós gravamos, eu fiquei muito branca no vídeo, e apesar de ter ficado muito divertido, muito engraçado, meu marido que perdeu, a Sara ganhou no primeiro desafio, eu estou gravando novamente. Então, Marcos vai explicar pra vocês como funciona o desafio. É assim. Esse chiclete chama Sono Mamá. E são três chicletes que aqui dentro. Um é docinho. Isso. O outro é mais ou menos doce. E um é bem azedo. Isso. Quem tirar mais vezes o azedo pede o desafio, então. Então. E nós escolhemos três sabores diferentes, que são. Esse é de pêssego, tá vendo? Isso. Esse é de coca. E esse é de soda. Isso. Esse é de Coca-Cola. Isso. E como a Luna não vai poder brincar, a gente comprou um extra de Coca-Cola pra ela ir comendo junto enquanto a gente faz o desafio. E a gente vai seguir essa ordem. Primeiro Marcos, depois eu, depois a Sara, depois eu, a Sara e o Má. E por último a Sá, o Má e eu. Começar com o meu? Ah, é. Vamos começar com o de pêssego. Calma, vai pegar então primeiro. Ó, são três chicletes iguais, não tem como saber. Eu sou o primeiro? Uhum. Escolhe. Esse aqui é ruim. Nossa. Esse aqui é ruim? Ah, a Luna já esse aqui é ruim? Então eu. A Luna falou que ele é ruim, então vou pegar o do meio. Que legal. Vou dar certo. Tá, vamos contar até três então e colocar o chiclete na boca. Um, dois, três. Meu docinho. Meu é doce. Então. Meu é doce. Então o de pêssego, o Má pegou o ruim. Eu peguei mais ou menos e a Sá pegou o docinho. Agora o próximo que a gente vai fazer é o de coca. E eu vou escolher primeiro, então. Ai, meu Deus. Nossa. Vou pegar o primeiro, então, na ordem. A Sá pegou o último e o Má vai pegar o do meio. Agora vou pegar esse aqui. Tá, então vou contar até três e colocar na boca? Então tá. Um, dois, três. Ah, o meu é doce. Ai, o meu é azedo. O meu é doce? Isso é bem doce? O meu é bem doce. Credo, que horror. Tem que mascar até o fim. E aí, qual é a sensação, filho? Ele se acha. Tu quer experimentar? Tu quer experimentar? Tá, agora vamos pro terceiro chiclete e é o de soda.
A Sá vai escolher primeiro. Tudo suspeito. Ela pegou o último, mas escolhe. Eu peguei esse aqui. Eu já peguei do meio? Não sei. Esse aqui é deixar. Então vai. Esse vai. Pronto, escolheu pra mim. Tá. Então eu vou com o do meio. Ai, meu Deus. Suspeito. Ai, tô com medo. Vamos então. Um, dois, três, coloca. Já. Meu, é doce. Olha, o meu não é tão doce. Melão. De novo! Que ódio. No primeiro vídeo a Sara tinha ganhado. Ela não pegou nenhum azedo no primeiro. Eu peguei três? Eu uma tinha pego dois. E eu peguei um. Dessa vez eu não peguei nenhum. Eu ganhei! Parabéns, o medo é todo. Então, eu ganhei o desafio. Yes. A Sara perdeu dessa vez. Tadinha. E o Mato ficou em segundo lugar. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse desafio. Se vocês que moram no Japão gostaram do desafio e quiserem fazer também, o chiclete chama Sonomamá. Mas tem outra marca que chama Supaigamo, então vocês escolhem qual vocês preferem fazer. Martinho também. E é super barato, a gente compara 32 ienes em cada um desses. Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham se divertido. Um grande beijo a todos e tchau. Tchau. Até tchau. Os próximos vídeos. Até a próxima. Bye, bye. Bye. Matare. Jané. Bye. Done now.